rápido o Dudu. A bola sobrou pro Nixon, foi puxado, ele saiu, olha, sabe jogar o garotinho, de perna na canhota, saiu jogando, deixou com o Siri, no drible. Puxou, tocou de primeira, hein, vai pela linha de fundo, chegou o Leleco, tomou bem a bola o Nixon, vem pra cima da marcação, sai Ismael. Tocando. Encontrou ali o Dentinho, Nixon foi lá e tomou-lhe a carteira. Dentinho chega, faz a falta, o árbitro dá sequência legal de jogo, dá lei da vantagem. Vai sobrando com o Nixo. Vai pela linha de fundo. Se quiser, vai passando ali, Rodrigo. Vai pela linha de fundo, vai cruzar. Sobrou com o Carlos, pintou. Toca. Nixo. Vai fazer o lançamento. Lançou para dentro da grande área, muito alto, hein? Muito forte, mas vai chegando aqui para o Seri. Jogadores do mundo inteiro. Mazuio.com, um dos maiores incentivadores do futebol a criar. Anderson. Recebe o Anderson, melhor para Nixon, tomou-lhe a bola, toca de primeira, a bola chega até o jogador que é o Nico. Nixon recebeu, Carlos, Nixon, sai da marcação, saiu de um, de dois, tem o domínio de bola, chegou o Pessiga, fez a falta. Não, não passa, cuidado Nixon, assim tu fica para trás, recebeu, tocou sim, recuperou. Ia levando o drible da vaca, mas chegou, tocou, recebeu, dominou pelo meio de campo, recebeu a bola. Já vem aqui com o Carlos, Carlos dominou, na passada do Nixon, vai pela linha de fundo, fez o cruzamento, se antecipou o gol. Insiste ali com o Rodrigo, melhor para a Catita, chegou por baixo, mas já sobrou o domínio de bola para Carlos, Carlos dominou. Saiu jogando errado, cara. Saiu jogando errado, tá na banheira, tava na banheira, hein. Tava na banheira ali, os